guarda, a guarda do ano pode, o ano do ano e o dinheiro vive só no lugar mais alto. Parabéns, Diego, aqui você vai pegar essa segunda vitória. Parabéns, largou, largou o primeiro, primeira posição, foi o guarda. Nossa cuidada aqui está aqui, a torcida foi maravilhosa, passar para o pessoal do Galo. Essa é a quarta vitória, essa é você, pessoal da organização, a família está aí, o Diego, o pessoal que foi em casa. Meio que não tirei da hora, consegui levantar e com bastante vontade de ganhar. Deu o melhor de mim, que eu tenho sorte de passar por mim de novo. Agradecer muito a Miranda, que eu tenho. Estou trabalhando muito bem com o Alex, trabalhando muito bem. Conseguiu o melhor, ele salvou o braço do Danielzinho. Ser superior a eles no preparo, na verdade, eles andam muito forte. Agradecer a todo mundo. Obrigado. Ia ficar muito feio pra você também, né, Diego? O Dieguinho ganhou, fez o primeiro aí, fez dois pódios. E você, agora, e na sequência, tinha que ganhar também, né? Então hoje eles fundiram minhas fadas, eles conseguiram ganhar tudo, bateria também. Tá voltando de cirurgia. Nem podia estar correndo, falta fisioterapia, o médico liberou da fisioterapia, mas vamos fazer fisioterapia em cima da moto. Agradecer ele também. Fez uma boa corrida, vira bem com o seguinte, que a gente pega ele.